governo do estado anunciou que conseguiu a liberação de recursos para a conclusão da barragem de Oiticica. A obra se arrasta desde 2013. Apesar de já estar 94% pronta, a obra necessita ainda do repasse de 53 milhões de reais referentes ao exercício de 2020. Agora, o governo federal, através do Ministério da Integração e Desenvolvimento Regional, deverá empenhar este valor e repassar de imediato 32 milhões de reais. Olha, a reunião foi muito positiva, muito produtiva, porque nós conseguimos aqui do ministro Valdez o compromisso da liberação de recursos para dar continuidade a obras fundamentais para o nosso estado, nessa área de infraestrutura e segurança hídrica, como, por exemplo, barragem de Oiticica, serão mais 50 milhões. Passagem das traíras, os recursos serão liberados e essa obra será entregue ainda no segundo semestre deste ano. O ramal Apodi-Mossoró, bem como também o sistema adutor do Seridó. De acordo com o governo, a liberação do recurso ocorreu após uma agenda da governadora Fátima Bezerra em Brasília. Na viagem, a chefe do Executivo Estadual tratou das obras para a conclusão da barragem previstas para dezembro deste ano, além da adutora do Seridó, recuperação da barragem e passagem das traíras, programa Água Doce, da adutora do Agreste e do desenvolvimento de projetos para o programa de integração do Rio São Francisco. E aqui com uma notícia muito importante, que é a frente de trabalho que vai ser aberta no projeto Sistema Adutor do Seridó, com relação exatamente a contemplar Currais Novos e São Vicente. Ou seja, essa frente de trabalho vai ser aberta para agilizar a questão do projeto no que diz respeito a Currais Novos e São Vicente. Programa Água Doce, a liberação de recursos e o projeto da adutora do Agreste. O ministro aqui reafirmou o compromisso, o projeto executivo deverá ser anunciado exatamente a sua conclusão agora exatamente no meio do ano e o compromisso de iniciar o processo licitatório no segundo semestre. A barragem de Oiticica fica localizada no município de Jucurutu. A obra iniciou ainda no ano de 2013 e, quando estiver pronta, será o maior reservatório do estado. A expectativa é que a construção melhore e muito a segurança hídrica para milhares de potiguares, especialmente da região do Seridó.